Existe uma tristeza que quase ninguém percebe. Ela não se manifesta em lágrimas constantes, não aparece como desespero evidente, não interrompe sua rotina de forma dramática. Ela vive escondida, silenciosa, acomodada em algum lugar da mente onde você aprendeu a não olhar por muito tempo. Essa tristeza não chega de repente. Ela não bate a porta anunciando sua presença. Ela se infiltra aos poucos, nos intervalos da vida, nos momentos em que você engole o que sente, nos dias em que você se diz que está tudo bem quando no fundo sabe que não está. Você acorda e sente algo estranho. Não é exatamente dor, mas também não é leveza. É um peso discreto, constante, que acompanha você ao longo do dia. Você trabalha, conversa, responde mensagens, faz o que precisa ser feito. Por fora, tudo parece normal. Por dentro, algo parece sempre um pouco fora do lugar. E essa tristeza é invisível justamente porque você aprendeu a escondê-la até de si mesmo. Desde cedo, você aprendeu que precisava ser forte, que precisava seguir em frente, que não podia parar para sentir demais, que demonstrar tristeza era sinal de fraqueza ou exagero. Então você se adaptou, aprendeu a funcionar mesmo carregando coisas por dentro, aprendeu a sorrir quando necessário, aprendeu a não incomodar. No começo isso parece maturidade, parece autocontrole, parece equilíbrio. Mas com o tempo, esse hábito de silenciar o que sente começa a cobrar um preço. A tristeza invisível nasce exatamente aí, no espaço entre o que você sente e o que você permite sentir. Ela cresce quando você se compara constantemente com os outros, quando olha para fora e sente que todo mundo parece lidar melhor com a vida do que você. Mesmo sabendo que isso não é verdade, a sensação permanece. Você se pergunta por que não consegue simplesmente ficar bem? Por que parece sempre faltar algo, mesmo quando não há um motivo claro? Essa tristeza não tem uma causa única, ela é feita de acúmulos, de pequenas decepções, de expectativas não atendidas, de sonhos adiados, de partes suas que foram deixadas de lado para que você pudesse se encaixar, agradar, sobreviver. Você começa a sentir um vazio estranho, não um vazio total, mas uma ausência sutil de entusiasmo. Coisas que antes te interessavam agora parecem distantes, não porque perderam valor, mas porque você está cansado demais para sentir plenamente. A mente, sobrecarregada, começa a economizar emoções. Você continua vivendo, mas de forma amortecida. Nem muito triste, nem verdadeiramente feliz. Apenas indo, apenas existindo. E essa existência morna começa a doer mais do que uma tristeza clara. Porque pelo menos a tristeza visível pode ser expressa, a invisível fica presa. Você sente essa tristeza quando se pega suspirando sem motivo, quando sente uma vontade constante de ficar em silêncio, quando percebe que prefere ficar sozinho, não por desprezo, mas por exaustão emocional. Interagir exige energia, explicar exige energia, sentir exige energia, e você já está cansado. Essa tristeza também aparece como culpa, culpa por não estar satisfeito, culpa por não se sentir grato o suficiente, culpa por sentir que algo está errado quando aparentemente sua vida deveria estar ok. E essa culpa te faz se calar ainda mais. Você começa a invalidar seus próprios sentimentos, diz a si mesmo que está exagerando, que está sendo fraco, que deveria dar conta melhor. E cada vez que você se diz isso, a tristeza encontra mais espaço para se esconder. A tristeza invisível vive de silêncio. Ela se fortalece quando você não se permite parar, quando vive no automático, quando sua vida é uma sequência de obrigações sem espaço real para sentir. Quando você passa dias, semanas, meses sem se perguntar honestamente como está. Você começa a sentir um cansaço que não passa com descanso. Dormir não resolve, pausas não resolvem, porque o problema não é físico, é emocional. É o peso de carregar sentimentos não reconhecidos por tempo demais. Essa tristeza... Existe uma tristeza que quase ninguém percebe. Ela não se manifesta em lágrimas constantes, não aparece como desespero evidente, não interrompe sua rotina de forma dramática. Ela vive escondida, silenciosa,
acomodada em algum lugar da mente onde você aprendeu a não olhar por muito tempo. Essa tristeza não chega de repente. Ela não bate a porta anunciando sua presença. Ela se infiltra aos poucos, nos intervalos da vida, nos momentos em que você engole o que sente, nos dias em que você se diz que está tudo bem quando no fundo sabe que não está. Você acorda e sente algo estranho. Não é exatamente dor, mas também não é leveza. É um peso discreto, constante, que acompanha você ao longo do dia. Você trabalha, conversa, responde mensagens, faz o que precisa ser feito. Por fora, tudo parece normal. Por dentro, algo parece sempre um pouco fora do lugar. E essa tristeza é invisível justamente porque você aprendeu a escondê-la até de si mesmo. Desde cedo, você aprendeu que precisava ser forte, que precisava seguir em frente, que não podia parar para sentir demais, que demonstrar tristeza era sinal de fraqueza ou exagero. Então você se adaptou, aprendeu a funcionar mesmo carregando coisas por dentro, aprendeu a sorrir quando necessário, aprendeu a não incomodar. No começo isso parece maturidade, parece autocontrole, parece equilíbrio. Mas com o tempo, esse hábito de silenciar o que sente começa a cobrar um preço. A tristeza invisível nasce exatamente aí, no espaço entre o que você sente e o que você permite sentir. Ela cresce quando você se compara constantemente com os outros, quando olha para fora e sente que todo mundo parece lidar melhor com a vida do que você. Mesmo sabendo que isso não é verdade, a sensação permanece. Você se pergunta por que não consegue simplesmente ficar bem? Por que parece sempre faltar algo, mesmo quando não há um motivo claro? Essa tristeza não tem uma causa única, ela é feita de acúmulos, de pequenas decepções, de expectativas não atendidas, de sonhos adiados, de partes suas que foram deixadas de lado para que você pudesse se encaixar, agradar, sobreviver. Você começa a sentir um vazio estranho, não um vazio total, mas uma ausência sutil de entusiasmo. Coisas que antes te interessavam agora parecem distantes, não porque perderam valor, mas porque você está cansado demais para sentir plenamente. A mente, sobrecarregada, começa a economizar emoções. Você continua vivendo, mas de forma amortecida. Nem muito triste, nem verdadeiramente feliz. Apenas indo, apenas existindo. E essa existência morna começa a doer mais do que uma tristeza clara. Porque pelo menos a tristeza visível pode ser expressa, a invisível fica presa. Você sente essa tristeza quando se pega suspirando sem motivo, quando sente uma vontade constante de ficar em silêncio, quando percebe que prefere ficar sozinho não por desprezo, mas por exaustão emocional. Interagir exige energia, explicar exige energia, sentir exige energia, e você já está cansado. Essa tristeza também aparece como culpa, culpa por não estar satisfeito, culpa por não se sentir grato o suficiente, culpa por sentir que algo está errado quando aparentemente sua vida deveria estar ok. E essa culpa te faz se calar ainda mais. Você começa a invalidar seus próprios sentimentos, diz a si mesmo que está exagerando, que está sendo fraco, que deveria dar conta melhor. E cada vez que você se diz isso, a tristeza encontra mais espaço para se esconder. A tristeza invisível vive de silêncio. Ela se fortalece quando você não se permite parar, quando vive no automático, quando sua vida é uma sequência de obrigações sem espaço real para sentir. Quando você passa dias, semanas, meses sem se perguntar honestamente como está. Você começa a sentir um cansaço que não passa com descanso. Dormir não resolve, pausas não resolvem, porque o problema não é físico, é emocional. É o peso de carregar sentimentos não reconhecidos por tempo demais. Essa tristeza não grita, ela sussurra. Ela se manifesta em irritação sem motivo claro, em impaciência, em sensibilidade exagerada. Pequenas coisas começam a te afetar mais do que deveriam, e você não entende por quê. Mas o motivo está ali. Você está sobrecarregado emocionalmente. Essa tristeza também aparece como desconexão. Você se sente distante de si mesmo. Já não sabe exatamente o que quer. Já não reconhece com clareza o que sente.
As decisões passam a ser tomadas mais por obrigação do que por desejo. Você olha para sua própria vida e sente uma estranha sensação de desalinhamento, como se estivesse vivendo uma vida que não conversa completamente com quem você é por dentro. E isso cria uma dor silenciosa, difícil de explicar, mas impossível de ignorar totalmente. Essa tristeza cresce quando você se obriga a ser alguém o tempo todo, quando precisa manter uma imagem, quando sente que não pode falhar, não pode cair, não pode parar. Sustentar essa versão de si mesmo exige energia emocional constante, e essa energia não é infinita. Aos poucos, você começa a se afastar de tudo que exige envolvimento emocional profundo, conversas mais densas, relações que pedem presença, sonhos que pedem coragem, não porque você não se importa, mas porque se importar dói quando você já está cansado. E esse afastamento alimenta ainda mais a tristeza. Você se sente só, mesmo